A cinco. Muito arriscado. Aí, 10, né? 5. Já tá 7. 7. Vai, 5. Aumenta pra 10 e ele fazer 7 de novo. 5. 6. 5. Não pode 6? Ó, tá negociando aqui com essa senhinha. 7. Vai, 5. 1, 2, 3. Show sexy, sexy. Zinja. Olha pra... Ó, faz cara sexy. Ai, meu Deus.